acontecerá de Jacó. Ainda elegerá a Israel e porá na sua própria terra, ajuntar-se-ão com ele os estranhos e se chegarão à casa de Jacó. E o povo receberão e levarão seus lugares à casa de Israel e puxará seus servos e servos na terra do Senhor. Cativarão aquele que cativar, dominarão os seus opressores. E acontecerá que no dia em que Deus vier à terra de descanso, do seu trabalho, do seu temor, a dura servidão que fizer servir. E então proferirá este dito contra o rei de Babilônia, dirá: como cessou o opressor? A cidade dourada acabou? Já quebrantou o Senhor o bastão do ímpio e o cedro dos dominadores. E aquele que feriu o povo com furor, com praga incessante, com que o ira domina as nações. Agora é perseguido sem que alguém haja, possa impedir. Já descansa, já sossegado toda a terra. Exclama com júbilo. Senhor Deus do poder da glória, Pai querido, Deus do poder da glória, Pai. Abençoa, meu Pai, mais um ano de vida que Daniel está completando. Mais um ano de vida e de saúde, meu Pai querido, que o Senhor meu dai ele na face da terra, Pai, com grande poder e grande graça, prosperidade, aleluia, material, financeiro, solução de problemas, da sua palavra, meu Pai. Livramentos, bênçãos e vitórias, Deus do poder da glória. Cobre o teu filho com teu sangue, pra ele, que pai, confirma querido a bênção e a vitória, fazer, meu Pai, para honra e glória do teu santo nome, seja, em nome de Jesus Cristo, teu filho amado, nós oramos, clamando, de alma, te humilhamos e te agradecemos, pai, certo, da tua resposta. Amém, Jesus.